região de Prado, estamos sentido, seguindo sentido Barra do Caí. Demos uma paradinha aqui para filmar. Olha aí, litoral baiano, coisa mais linda. Olha esse céu, esse mar, sério, maravilhoso. Boa tarde aí, de algum lugar entre Prado e Cumuruxatiba. A gente rodou o dia inteiro, são 4:30 da tarde e já estamos aqui nessa região de falésias espetacular, muito próximo do nosso destino final, que será aí a vilazinha aí de Barra do Caí. Então, fim de tarde, vamos que vamos aí chegar e nos organizar aí para dar um tibum nesse mar final de tarde. Realidade para vocês, ó, de andar com caminhão em vilinhas apertadas. Mostrar o nosso ângulo aqui, ó. Até que agora tá mais tranquilo. Mas é cada entrada de rua, é o coração que dá uma parada, porque a gente não sabe se o carro vai passar, se não vai. Aí, ó. Aldeia, não sei o que, lembra do campo? Lembro. Aí, ó. É o tempo inteiro assim, né, Maurício? Desviando do povo. É, o bagulho é louco. Corumbau. 62 quilômetros. Certinho. E pra gente faltam 17 quilômetros até o nosso destino final. I'll be by your side all the time. You will lean on of your strength. E agora a gente tá aqui em uma estradinha de areia. Terra, areia misturado, procurando o nosso camping. Hoje vai ser dia de acampar. Vamos ver aí como vai ser o nosso camping aqui na Barra do Caí. Se é que a gente vai passar nos mata burro. É, pessoal, essa parte do perrengue a gente quase não mostra, mas é sempre assim, é uma incógnita. A gente não sabe pra onde a gente tá indo, a gente não sabe se o carro cai. A gente não sabe se a gente vai ficar presa por lá. Na Barra do Caí, considerada aí a primeira praia do Brasil, conta a história que os portugueses vieram para cá, né? Então
É aqui que nós vamos dormir hoje. Olha aí. A maré tá cheia, mas esse aqui é o lugar do camping. Vou mostrar para vocês um pouquinho. Tá com bastante vento. Olha lá os doguinhos já aqui. Olha aí, que coisa linda. Final de tarde aqui na Bahia. Nossa primeira noite vai ser nesse lugar sensacional com a nossa barraca. Estrear nossa barraca na praia. Nossa barraca já passou pelos testes no frio e agora vai passar pelos testes na praia, no sal, no sol. Vamos lá. Ficar aqui, o cara liberou pra gente ficar na beira da água, usar as mesas da praia, usar o chuveiro e vai deixar dois banheiros abertos pra nós. Só pra nós, tá? Todo mundo aqui mora em Cumuru. A gente vai ficar pra praia só pra gente. Olha aí onde nós vamos dormir hoje, tá bom? Caramba, que delícia! Olha aí a vista do nosso camping de hoje. Olha isso. A gente pode ficar aqui hoje, sentar aqui, aproveitar as barracas, as mesas, as cadeiras. E olha aí. Sério, sério, olha isso. Que coisa mais linda! E amanhã nós vamos para lá, bem aqui, ó. Na ponta do Corumbau, que vocês já conhecem, a gente já filmou. E olha aqui. Deixa eu filmar para vocês. Olha aqui. Que tem aqui no fundo do nosso camping. O rio Caí. Nada mais, nada menos do que o rio Caí. Se quiser tomar um banho de rio, ó. Aqui. Dá um mergulho no rio. E depois um mergulho no mar. 6 da tarde. Aqui estou eu. Vou entrar no mar. Primeiro dia. Que delícia. Boa noite aí da Barra do Caí. É isso aí, gente, ó. Chuveirinho já tá iluminado ali atrás. Isabela tá aqui nessa plataforma com as malas que a gente desenrolou aqui, ó. Pegando as coisas para lavar o cabelo. Já vai lavar o cabelo. Hoje o serviço aqui vai ser completo. É, porque quem acha que acampar é coisa de gente não tomar banho, não é nosso caso, não. Aqui o banho é obrigatório, senão dorme na rua. Então Vamos tá aí a só olhar Isabela. a barraca. Aqui, ó. Chuveiro iluminado já. E aqui é aquele restaurante aí que eu mostrei antes, né? Aqui é aquele restaurante à beira-mar, que tem as mesinhas, né? Olha aí, ó. Tem aqui uma amendoeira. Restaurante vazio e nessa escuridão aqui é o mar. Maurício vai tomar banho agora. Ducha de água do rio. Lava esse cabelo, hein, Maurício? Tá frio? Eu gastei água quente porque era limite do boiler. Você ficou com a parte gelada. Vai, Maurício, toma banho direitinho. Lava direito esse sovaco. Aí, sabe qual é uma tática boa, esfoliante? Ah.
jogar o sabonete na areia. Foi isso que eu fiz. A Isabela jogou o sabonete na areia e agora eu tô todo arranhado aqui. Olha isso, sério, eu vou mostrar pra vocês. Aqui é o chuveiro. E aqui, ó, já tá nossa casinha. Já são 9 horas, então vou agilizar. Precisa lavar o cabelo? Claro! Olha o shampoo atrás de você. Sem lavar a cabeça não sobe pra barraca, meu querido. Então vamos lá. Já já a gente mostra pra vocês o nosso jantarzinho aí. Vai ser só um... Sim. Vai ser só um jantarzinho simples. Que amanhã a gente segue viagem. Vamos lá. Buenas noches de Barra do Caí. E é isso aí. O jantar... Hoje um picadinho. Era pra ser um risoto. Mas já tá muito tarde. Pessoa quando é preguiçosa é foda, né? Não é preguiçosa, é que amanhã a gente tem que acordar cedo. Porque disseram pra gente que o nascer do sol é imperdível. Então a gente não pode perder. Então vou fazer um picadinho acebolado pra gente comer com pão. E um amigo nosso, fala aí, Maurício. É isso aí, gente. É o seguinte. Aqui em cima, atrás de mim, tem um camping. E a gente conheceu aqui uma família, né, que já nos conhecia aí através dos vídeos, uma família do Espírito Santo, que está aqui numa frontier, pai, mãe e filha. E eles fazem aquela moqueca capixaba, né? E para piorar a minha situação, o cara é pescador. O cara pescou aqui. Olha, no rio, um robalo, e nos convidou para jantar, para comer uma moqueca e tudo mais. E eu tive que ser profissional, né? Como é que se diz? Exercer a minha o meu profissionalismo máximo. Tive que recusar o jantar em prol do nosso vídeo aqui, né? Do canal. Eu abri mão desse jantar para a gente poder gravar tudo que a gente está gravando aqui para vocês. E fica aqui o meu agradecimento a eles pelo jantar. E para me deixar mais sem graça ainda, ele trouxe aqui, ó. Aqui, ó. Ele disse que não ia conseguir deixar o Maurício sem provar a moqueca do robalo que ele pegou na lagoa aqui do lado. Olha aí o robalo. Ele trouxe para gente, sério. Ele trouxe um prato de moqueca aqui para gente. E fica aqui o registro, eles só vão ver isso aqui daqui a bastante tempo, porque tem uma série ainda, e a gente agradece mesmo de coração. E a amizade, né? E muito bacana, foi um prazer conhecê-los aqui, e manteremos contato. Com certeza. E essa muqueca vai pra mim, não é pra Isabela. Coitado. Isabela vai preparar aqui uma gambiarra, pelo visto, que ela não quis fazer o que mesmo? Picadinho, né? Não, eu ia fazer um risoto, mas o risoto é muito demorado. Como já tá tarde, eu vou fazer só um picadinho acebolado pra gente comer com queijinho e pão. Entendi. O dia inteiro dirigindo, gravando e sem comer, né? Se bem que... A gente almoçou hoje. É, hoje a gente comeu. É, mas mesmo assim, eu tô morrendo de fome. Já tomei meu banho, já me arrumei, já fiz o que eu tinha que fazer. Agora eu vou ficar só aqui de xereta aqui, ó. Nesse picadinho que vai sair com carne. Então é isso aí, vamos que vamos acompanhar aqui o processo desse picadinho. E hoje... Picadinho Barra do Caí.